Nós estivemos ontem na escola Lourenço Afonso de Melo, né, fazer entrega oficial das apostilas do SEF, né, Sistema Educacional Família e Escola, que é um sistema que nós aderimos esse ano de 2019, né, para atender as crianças da educação infantil, pré-1, pré-2, que são crianças de 4 e 5 anos, e recebemos também um projeto piloto para o primeiro ano do ensino fundamental, né. Então, como vocês podem ver, né, a linha Entrelinhas, né, que chama a apostila, e agora ela já veio. São duas apostilas, né, uma para cada semestre. No início do ano, nós recebemos, junto com a apostila do primeiro semestre também, um material para os pais, e recebemos também a agenda para os alunos, né, que é uma forma da família e da escola estarem tendo um diálogo, às vezes um recado que vai para os pais. Então, é importante que os pais estejam atentos, né, porque essa agenda que foi no primeiro ano, ela é válida para o ano todo, né? E é necessário esse contato da família com a escola, né? Eu sempre ressalto a importância da participação dos pais na vida escolar dos filhos. Então, reforçar e convidar cada dia mais para que os pais estejam mais presentes na escola, porque realmente eles fazem falta, tá? Esse foi um investimento em torno de R$ 150 mil que a gente fez agora durante este ano, né? Sempre com o respaldo, com toda a dedicação que o nosso prefeito tem dedicado à educação do nosso município. Então, mais uma vez, agradecer ao prefeito Gustavo Melo, que não mede esforços, né, quando se tratam de investimentos para a educação. As demais escolas também receberam, né, as apostilas e já estão sendo entregues e trabalhadas com os alunos. E, além das apostilas, também o SEF, que é o Sistema Educacional Família e Escola, ele oferece aos professores outras opções de trabalho também, porque tem o site todo dedicado, né, ao professor, onde ele poderá estar buscando atividades complementares à apostila também. E nós já recebemos as formadoras do SEF duas vezes durante este ano para estar trabalhando junto com os profissionais da educação, com os professores, para desenvolver um trabalho de excelência em cima da apostila do SEF. Então, mais uma vez, meu muito obrigado ao prefeito, obrigado a todos os profissionais da educação, né, que têm trabalhado com dedicação, com afinco, em prol das crianças do nosso município.